Inscreva no canal! Ó, nós vamos estourar uma bomba aqui no canal do Thales, hein? E o Thales, ó, lá em cima, vai, ó, então é isso aí, gente. O Thales vai estourar a bomba. Deixa o like. Pá! A gente vai estourar uma bomba aí. Pá! Que menino inteligente, gente. Ha, ha.
Acabou com tudo, hein, gente? Bombinho, ó. Cansou, né, Thales? Gente, olha o que aconteceu, ó. O computador do Thales explodiu, ó. Vale nada mais, gente. Olha, olha isso, ó. Vale nada, ó. Ih, deixa o like, gente. Se inscreve no canal do Thales. Gente, eu vou cair. Deixa o like, se inscreve no canal do Thales. É isso, gente. Ai, que lindo. Acabou, gente, o vídeo. Deixa o like pro Thales. Deixa o like.